to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere. Olá, meus amigos, graça e paz, sejam muito bem-vindos, é um prazer estar com vocês aqui mais uma vez, sejam bem-vindos, amigos, aqui presentes, todo mundo devidamente paramentado, cada um com a sua máscara, respeitando a distância social, a gente agradece muito, nem foi necessário, tão necessário, né, a gente passar essas orientações em virtude de tudo que temos vivido, vocês já vieram devidamente caracterizados, cada um com a sua mascarazinha aí, muito bacana. É um prazer recebermos vocês mais uma vez aqui. É um prazer absurdo, imensurável, estarmos mais uma vez juntos, principalmente em meio a tudo que temos vivido, não é verdade? É tão bom quando a gente consegue encontrar alguém, mesmo sem poder dar um abraço. Várias vezes aqui a gente cumprimentou um ao outro, sem poder dar um abraço, querendo dar um abraço, né? Chegar um pouco mais perto. Mas mesmo dentro dessa limitação, é muito bom estarmos juntos. É um prazer receber vocês aqui, prazer receber você aí de casa, que abriu mais uma vez a sua casa para nos receber. Eu queria convidar você que está aqui, nesse momento, a se colocar de pé em nome de Jesus. Estamos num lugar de adoração. Estamos num lugar de adoração, estamos mais uma vez reunidos na casa do nosso Deus. Que privilégio temos, amigos, que privilégio temos. Eu queria compartilhar só com vocês aqui de forma muito rápida. Eu estava lembrando do Salmo 23, tão conhecido nosso, né? Salmo escrito por Davi, né? Acho que você não precisa frequentar uma denominação específica para conhecer esse Salmo. Acho que talvez isso faça dele um dos mais conhecidos e tudo mais. Mas no finalzinho do Salmo 23, o versículo 6 diz assim: certamente que a bondade e a misericórdia do Senhor nos seguirão todos os dias da nossa vida e habitaremos na casa do Senhor por longos dias. Certamente que a bondade e a misericórdia do Senhor. Eu, talvez, se eu olhar para tudo que eu fiz durante essa semana, por exemplo, talvez se eu observar cada uma das atitudes que eu tive essa semana, no detalhe mesmo, talvez eu não me julgue merecedor da bondade e da misericórdia do Senhor. Mas por causa da graça, por causa da graça. Graça significa um favor imerecido. Aquele favor que eu e você, nós não merecíamos. Não merecíamos que fosse feito por nós. Isso é graça. Quando você recebe aquilo que você não merecia receber. Essa graça permite que a bondade e a misericórdia do Senhor persigam vocês, persigam a mim, todos os dias da nossa vida. E aí por isso, pensando nisso, trazendo isso à memória, eu convido você a executar agora o finalzinho do versículo, que diz: habitarei seguro, habitarei feliz na casa do Senhor por longos dias. Hoje nós podemos estar aqui nesse lugar, estarmos aqui com um sorriso nos lábios, mesmo debaixo aí da máscara, estou sorrindo, mas estou de máscara, mesmo debaixo aí da máscara, você pode colocar um sorriso nos seus lábios e habitar com alegria, com júbilo, com gozo na casa do Senhor, porque a bondade e a misericórdia do Senhor perseguem você. Não importa para onde você vá, não importa qual caminho você tome, não importa o trajeto que você fez no decorrer dessa semana, a bondade e a misericórdia do Senhor perseguem você. Quero trazer aqui a você uma boa notícia. A gente vai começar aqui, em meio a tudo que temos vivido, nós vamos começar hoje esse culto aqui, esse encontro com uma notícia excelente. Quero dar uma notícia boa para você aqui, de alegria.
a bondade e a misericórdia do Senhor perseguem a mim, perseguem a você todos os dias da nossa vida. Isso traz alegria ao seu coração? Amém. Traz alegria? Então eu vou te convidar a fechar os seus olhos nesse momento, colocar um sorriso nos seus lábios e começar a falar com o Senhor. Senhor, muito obrigado. Agradeça a Ele por essa graça, por essa misericórdia, por essa bondade. Senhor, muito obrigado. Nós te agradecemos, Senhor. Louvamos e bendizemos o Teu nome, Senhor, pela garantia, a segurança que temos por causa da graça, por causa da Tua misericórdia, Senhor. Nós temos a garantia de estarmos aqui na Tua casa com alegria, Senhor, nesta noite. Oh, bendizemos o Teu nome, Senhor, te louvamos, engrandecemos o Teu nome com alegria nos nossos corações, Pai. Que privilégio temos, Senhor, de por causa da graça termos a certeza de sermos perseguidos pela Tua bondade e pela Tua misericórdia. Nós te louvamos, Senhor, bendizemos o Teu nome, te agradecemos, Pai. Louvamos e engrandecemos o Teu nome com alegria nesta noite, Senhor. Recebe o nosso louvor, recebe a nossa adoração, recebe as nossas palmas, o nosso aplauso, Senhor, nesta noite, diante de Ti. Começa a levantar um aplauso ao Senhor. Aplaude a esse Deus. Senhor, nós te louvamos, bendizemos o Teu nome, Senhor. Obrigado pela Tua graça, pela Tua bondade, pela Tua misericórdia e pelo Teu amor. Bendito seja o nome, Senhor. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Olha pro seu irmão aí, mesmo com máscara, e diga para ele: que bom que você está aqui. Pode falar mais alto, vai. Que bom que você está aqui. Que bom que você está aqui, viu? Veja bem, queridos, foi pago um alto preço para que você estivesse aqui nesse dia. Nessa noite não há espaço para tristeza, não há espaço para opressão, para depressão, não há espaço para nada que não seja da glória de Deus aqui neste lugar. Amém? Amém ou não amém? Amém. Foi pago um preço de cruz, foi derramado um sangue puro e carmesim, e isso é graça. E é pela graça que nós vamos adorar e celebrar o santo nome do Senhor. Amém, queridos? Você que pode, aplaudir Ele mais uma vez. Vamos celebrar, vamos celebrar! Não é pelo que fiz e nem pelo recebo, sim, eu sei que não mereço, tudo
certamente que a bondade e as misericórdias do Senhor. Certamente que a bondade e também misericórdia vem atrás de mim. Te glorificamos, Senhor. Não é pelo que fiz e nem pelo que sou. O nome disso é graça, só pela tua graça. Firmado nela estou, inabalável vou. O nome disso é graça, só pela tua graça. Não é pelo que fiz e nem pelo que sou. O nome disso é graça, só pela tua graça. Firmado nela estou, inabalável vou. O nome disso é graça, só pela tua graça. O nome disso é graça, só pela tua graça. O nome disso é graça, só pela tua graça. O nome disso é graça, só pela tua graça. Adoramos. Feche seus olhos. Vem, Espírito Santo, vem encher esse lugar. Você pode sentir a presença real. Oh, doce Espírito, vem sobre nós. Deixo tua
onde existe morte, entra a vida agora. Não há
Nos últimos dias, a igreja ela tem se tornado um ponte, lugar de encontro, lugar onde tudo acontece, de menos cura, milagres. E o único culpado disso somos nós mesmos. Eu quero dizer para você que está aqui, feche seus olhos aí no teu lugar, querido. O único encontro que você tem aqui nesse dia é com Ele. Eu quero dizer para você com toda autoridade, Ele está aqui no nosso meio. Sabe, irmãos, chega de entrarmos e sairmos da mesma forma. Os anos estão passando e a chegada do nosso Pai está chegando, está se aproximando. É tempo de querermos mais. É tempo de aprofundarmos mais. Ele disse: se tu creres, não o seu pastor, não o seu líder, não a sua igreja local, se você crer, obras maiores farão. Irmãos, uma das maiores oportunidades que o Senhor me deu não foi em cima de uma plataforma, não foi com um microfone, foi todo sujo de construção em meio ao supermercado chamado No Frills aqui no Canadá. Eu estava fazendo compra com um amigo e o Senhor colocou uma senhora na minha frente da região da Pérsia. Eu ainda não domino inglês, não falo inglês. E alguma coisa tocou aquela senhora e ela pediu para que eu cantasse para ela. Eu nunca vivi nada parecido na minha vida. Aparentemente eu estava na minha pior forma, na minha pior situação. Mas em meio a No Frills, que todo mundo aqui conhece, o Senhor me deu graça para ministrar uma canção sobre aquela senhora que não falava a minha língua. E ao acabar de ministrar aquela canção, ela disse para mim: o que está dentro de você me tocou. O que está dentro de você me tocou. Eu quero dizer para você que está aqui nessa noite, Ele te ama. Eu não sei em qual parte do processo que você está, eu não sei em qual parte do caminho que você está, mas Ele tem um plano original para você, Ele tem um propósito para você, Ele tem um propósito para sua casa, Ele tem um propósito para sua família. Irmãos, não há tempo mais para perdermos tempo com ressentimentos, com bobeira. Não há tempo mais, irmãos. Ele quer usar você da forma que você é. Ele te chama da forma que você é. Ele te ama do jeitinho que você é, meu irmão. Eu acho que às vezes falta fé em nós de acreditarmos nesse amor. E eu quero encorajar você aqui nessa noite. Acredite nesse amor. Deixa Ele te tocar aqui nessa noite. Se você precisa de cura, nós profetizamos cura aqui nessa noite. Eu não te conheço, mas eu conheço o meu Pai e eu sei que Ele pode todas as coisas. Ele tem me permitido viver experiências aqui nesse país, queridos, que está fortalecendo a minha fé. E eu tenho fé para você e para mim nessa noite. Eu sei que você pode sair daqui nessa noite com a tua cura. Eu sei que você pode sair daqui nessa noite com o teu milagre. Eu sei que você pode sair daqui nessa noite com a tua restauração, com a tua resposta, porque Ele está aqui. Você que ora em línguas, levante as suas mãos para os céus agora. Comece a orar a língua dos anjos, queridos. Vamos trazer o céu para a terra agora. Vamos, você que ora em línguas, permita que o Espírito Santo coloque um cântico novo aí na sua boca aí agora, querido. Permita que o Espírito Santo possa fluir através de você aí agora. Abra a tua boca e comece a orar, querido. Se edifique nesse momento, querido. Yeah, la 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 la, yeah, yeah, la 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 la
você precisa de cura física, seja tocado aí agora no seu corpo. Se você precisa de cura psicológica, seja tocado aí agora. Aquele que crê em mim, no teu interior fluirão rios. Deixa fluir, querido. Não é uma liturgia que vai fazer que a sua noite seja diferente, mas é a tua resposta. É a tua resposta. É a tua resposta, querido. Só você que já experimentou do amor de Deus. Só você que já experimentou do milagre de Deus. Você acha justo mesmo, depois de tudo que Ele já fez por mim e por você, se comportar da mesma forma na presença dEle, querido? Ele não muda. Nós mudamos, mas Ele não muda. Aquele que começou a boa obra na tua vida, Ele é fiel para terminar. E eu quero dizer para você que está me escutando aqui nessa noite, a glória da segunda casa será maior do que a da primeira. O Pai me adotou. Você que sabe, cante. Mais uma vez, o Pai me adotou. O Pai me adotou. O Teu amor me encontrou. Eu era órfão. Eu era órfão. Hoje sou filho. Meu Pai me ama. Meu Pai me ama. Eu sou dele. Quem sabe, canta. Vai, abre a tua boca, vai. Meu Pai me ama. Eu sou dele. Pra sempre. E nada vai me separar do teu grande amor. Diga, meu Pai me ama. E eu sou dele. Meu Pai me ama, eu sou dele pra sempre. Meu Pai me ama, eu sou dele pra sempre. E nada vai me separar do teu grande amor. Uma das coisas mais lindas que acontecia no culto em Lagoinha, Belo Horizonte, na sede com o pastor Márcio, o momento mais importante era quando nós tínhamos a oportunidade de orar pelos nossos irmãos. Eu sei que você não pode abraçar o seu irmão, eu sei que você tem que respeitar aí o espaço, mas vire para o seu irmão aí, vire de frente para ele se você pode. Eu quero encorajar você a começar a interceder pela vida do seu irmão aí no seu lugar. Ore por ele. Como igreja, como uma igreja que avança, como uma igreja que ama, como uma igreja que se espelha no Evangelho da Cruz. Ora pelo teu irmão aí, querido. Profetiza o milagre na vida do teu irmão. Profetiza a cura aí na vida do teu irmão. Profetiza.
milagres, a restauração da casa do teu irmão, da família do teu irmão. Ministra esse amor sobre a vida do teu irmão aí no teu lugar agora. Pai, nós acreditamos nesse amor. Nós acreditamos na tua verdade. Nós acreditamos no evangelho da cruz. Pai, nós acreditamos numa igreja viva. Nós acreditamos numa igreja que ora. Levanta a tua voz em oração em favor do teu irmão, querido. Não seja tímido. Ele te ama. Sempre. Meu Pai me ama. Eu sou dele. Levanta tua voz em intercessão. Pra sempre. E nada. Somos uma igreja que ora. Somos uma igreja que ama. Meu Pai me ama. Profetiza, você é boca profética de Deus aqui nessa terra. Você é boca profética de Deus aqui nessa terra. Grande nessa atmosfera dessa noite, que eu queria que você abrisse o seu coração para aquilo que Jesus vai falar conosco. Queridos, Deus, Ele está gerando algo novo dentro de nós. Quantos creem nisso? Deus está gerando algo novo dentro do seu coração. Deus está gerando algo novo durante a sua trajetória. Deus está gerando algo novo através de você. E eu queria que nessa noite você abrisse o seu coração, pudesse prestar bastante atenção naquilo que nós vamos falar. As crianças, irmãos, as crianças vão com a Fernanda e com a Andresa. Dá um tchauzinho ali, ó, as tias do GC. Você pode dar uma salva de palmas pela vida dessas irmãs? Glória a Deus. Queridos, deixa eu falar uma coisa para vocês.
Isso aqui é um culto de adoração a Jesus, amém? Não é um programa de TV. É um culto de adoração a Jesus. Então você tem liberdade para abrir o seu coração, para exaltar o nome de Jesus. Tá dando uma microfonia aqui muito forte, eu não sei o que, que pode ser. Mas todos estão conseguindo me ouvir? Tranquilos? Glória a Deus. Eu meditava nessa semana sobre a palavra que a gente ia compartilhar aqui. E para quem me conhece sabe que as minhas mensagens são sempre muito simples. Mas eu tenho certeza que Jesus, ele sempre tem algo para falar através da sua palavra. Então, provavelmente você vai sair daqui sabendo que Jesus te ama e de que é muito bom você se envolver com Ele. Sempre é mais ou menos esse tema, aquilo que eu gosto de pregar. Mas eu estava meditando na palavra e Jesus falou profundamente comigo sobre coisas que vêm acontecendo nesses últimos dias na minha vida, na vida da minha esposa. E eu quero dizer para você, irmãos, que eu não sei aquilo que você está vivendo, mas eu posso te garantir que basta apenas uma ordem de Deus para que tudo se faça novo. Basta apenas uma ordem de Deus, um decreto de Deus para que tudo se faça novo. Quando nós olhamos na Escritura, o que mudou a vida de homens foi uma ordem de Deus, uma palavra liberada sobre um homem. Foi uma palavra liberada sobre Adão que tirou ele do jardim por conta do seu pecado. Foi uma palavra, uma ordem liberada sobre a vida de Abraão que fez com que ele saísse da sua terra, da sua parentela, da casa dos seus pais. Uma ordem, um decreto de Deus em direção à vida de Moisés, o levou de volta para o Egito, para libertar o seu povo. Basta apenas uma ordem de Deus em direção à sua vida, que tudo pode se fazer novo. Quantos creem nisso? Foi uma ordem de Deus para Samuel, dizendo: olha, vai para Belém, porque eu tenho ungido o meu novo rei sobre Israel. E ele encontrou Davi de trás das malhadas, cuidando de ovelha. Basta uma ordem de Deus para que a sua vida seja transformada. Às vezes você está aqui e você está vivendo um momento da sua vida complicado, complexo, difícil, frustrante. E eu quero dizer para você algo muito importante. Nós que confiamos em Jesus, nós não andamos por aquilo que nós vemos, nós não andamos por aquilo que nós sentimos, mas nós andamos por aquilo que Jesus falou ao nosso respeito. Será que é esse microfone que está dando uma microfonia? Tá, tem que desligar ele? Apenas uma ordem de Deus pode mudar o rumo das nossas vidas. Quer que eu use o manual? Melhor? Amém. Melhorou? Glória a Deus. Acontece, irmãos. Uma ordem de Deus em direção à vida de Paulo fez com que os olhos dele se abrissem. E daquele homem que perseguia cristãos, que matava em nome da lei, em nome do farisaísmo, fez com que ele recebesse um novo propósito para viver. E uma ordem de Deus em direção a Paulo fez com que ele se tornasse o pregador dos gentios, que ele proclamasse a mensagem para um povo que ainda estava distante
de Deus. Eu quero que você entenda isso nessa noite. É uma ordem em direção à sua vida e tudo pode mudar. Quando Deus ele decreta, quando ele derrama sobre nós uma palavra, você pode ter certeza, querido, que independente do processo você não para, independente da dificuldade você não para, independente dos desafios que se levantar no caminho você não para, sabe por quê? O salmista vai dizer algo profundo em Salmos no número 119, ele vai dizer o seguinte: a tua palavra é lâmpada que ilumina os meus passos e luz que clareia o meu caminho. Sabe o que ele está dizendo? Olha, aquele que anda segundo a palavra, segundo a ordem de Deus, é como uma luz em meio às trevas, é como lâmpada que reflete no mundo de escuridão. Ele está dizendo, aquele que anda no conselho de Deus, é como um megafone do Senhor para aqueles que estão ao seu redor. Você sabia que a nossa vida está pregando? Você sabia que as suas atitudes estão pregando? A forma que você se posiciona está pregando? Existem pessoas ao seu redor que estão te lendo. Você é uma carta viva do Evangelho. Existem pessoas que tomam decisões baseadas nas suas decisões. Existe um certo tipo de influência em você para aqueles que estão ao seu redor. Da forma que você se posicionar, pessoas que estão do seu lado podem ser influenciadas, porque existe poder em uma ordem de Deus. Geralmente, uma ordem de Deus vai tirar você da sua zona de conforto, vai tirar você da sua zona de conhecimento, da zona que você tem total estabilidade. Talvez você nunca parou para meditar nisso, mas foi uma ordem de Deus que trouxe você para cá. Foi um decreto do Senhor que fez que você atravessasse as fronteiras e estivesse no Canadá. Foi uma ordem de Deus. Quando aquela documentação estava na mesa do agente, ele disse: aprova. A gente não vê bastidor, a gente só recebe a bênção em nossas mãos. Só que existe algo trabalhando espiritualmente para que eu e você possa se mover. Uma ordem de Deus te trouxe até aqui. E ordem, palavra que Deus decreta e libera sobre mim e sobre você, muitas vezes vai fazer com que a gente tenha que sair da zona de conforto. E nem sempre é bom, porque zona de conforto é um convite para sair da área que eu tenho controle. E ser humano não gosta de controle. O convite do novo de Deus geralmente traz com ele riscos. E nem todo mundo gosta de andar em lugar que não tem controle. Hebreus capítulo 11, versículo 1 e 2 diz que a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a certeza daquilo que não se vê. Ou seja, eu e você não andamos por aquilo que deu certo, querido. Nós andamos pela ordem que Deus decretou do céu. Nós também não andamos por aquilo que deu errado, mas pela palavra que foi liberada do céu em direção a mim e a você. Quantos estão entendendo isso? Você está debaixo de uma ordem de Deus. E quando nós saímos da nossa zona de conforto, nós encontramos o sobrenatural. Porque não tem como você andar com Deus e não ver sobrenatural. A própria ideia de Deus é sobrenatural. Ele é o Pai, Ele é o Filho, Ele é o Espírito Santo, Ele é três em um. Deus, Ele não se explica, Ele é. A própria formação de Deus já é algo sobrenatural, fora do nosso entendimento. Só que o problema é que quando nós damos um passo para fora da zona de controle, para fora da zona de conforto, existem
algumas coisas que podem acontecer comigo e com você. Primeiro, nós podemos encontrar um caminho de dor. Ou nós podemos encontrar um caminho de sucesso. Ou nós podemos encontrar um caminho de dor que nos leva ao sucesso. E geralmente eu e você temos dificuldade de trabalhar com a ideia de sofrer, sim ou não? Mas Paulo vai dizer em Romanos capítulo 8 que é através do sofrimento do tempo presente que nós somos feitos filhos maduros. É através do processo que nós crescemos, amadurecemos. Ou você realmente acredita que você é fruto de tudo aquilo que deu certo na sua vida? Ou você acredita que você é fruto de tudo aquilo que deu positivo? Não, querido, os seus erros também te trouxeram até aqui. Você também é fruto daquilo que você errou. E te trouxe crescimento, e te trouxe aprendizado. Mas nós temos dificuldade de ter que lidar com a dor, com o sofrimento e com a frustração. Todos nós aqui temos um tipo de frustração. Todos nós aqui carregamos um tipo de frustração. Por quê? Porque nem sempre nossas expectativas estão no Santo Filho de Deus. Nós somos seres humanos, nós colocamos a nossa expectativa no próximo, nós colocamos a nossa expectativa numa liderança, nós colocamos a nossa expectativa num sistema, e posso dizer algo para você, o sistema vai te machucar, a tua liderança pode ser que vai te machucar, o teu esposo pode ser que vai te machucar, agora, a forma que você responder, segundo o processo que ele está colocando para você caminhar, vai determinar onde você vai chegar. Você tem duas opções. Ou você escolhe caminhar, ou você escolhe parar. Quando eu olho para a vida de Jesus, aprouve ao Pai que o Filho fosse esmagado numa cruz. Aprouve ao Pai que o processo que Jesus restaurasse todas as coisas e inaugurasse o seu reino na terra foi através de uma cruz, foi através de uma coroa de espinho, foi através de sofrimento. Agora posso dizer algo para você? Aquilo que você fizer com o teu sofrimento vai determinar aonde você vai chegar. Jesus recebeu uma cruz de madeira. Sabe o que ele fez com a cruz? Ele transformou num trono eterno de glória, irmão. Ele recebeu uma cruz, o maior símbolo de vergonha. Morreu ao lado de ladrões. Mas sabe o que ele fez com a cruz? Ele transformou a cruz numa chave que rasgou o véu para que eu e você pudéssemos estar sentados na família de Deus. Aquilo que é sofrimento para você pode se tornar na sua maior vitória, no seu maior testemunho. A coroa de espinho que colocaram sobre a cabeça de Jesus, diz a Bíblia que hoje ele usa uma coroa incorruptível. Estava escrito sobre a cruz de Cristo: Rei dos Judeus. A palavra diz que ele não é somente Rei dos Judeus, ele é Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Aquilo que você fizer com o teu sofrimento vai determinar aonde você vai chegar. A forma que você responder ao seu dia de frustração vai dizer se você vai transformar o teu sofrimento em um testemunho de derrota, ou as suas lágrimas em um testemunho de vitória. Aqueles que andam chorando, aqueles que semeiam com lágrimas, com júbilo colherão. Aqueles que andam o caminho e derramam lágrimas, com júbilo colherão. Posso dar uma notícia para você? A sua frustração não está parando Deus de trabalhar. As suas derrotas não está parando Deus de trabalhar. Aquilo que não deu certo, a porta fechada, não está parando Deus de trabalhar. Deus
Deus não para, Deus não se vence, Ele é eterno e a sua palavra permanece até o fim. Felipe, e a minha performance? A sua performance não para Cristo. Você sendo um bom filho ou sendo um mau filho, o reino de Deus está cada dia mais triunfando. Felipe, mas o mundo está cada vez pior, mas o mundo não é sobre carne e sangue, irmão, é sobre é espiritual. O que está acontecendo aqui hoje à noite é espiritual. Existe uma porção do Espírito Santo sendo derramada neste lugar, e aqueles que conseguem entender, conseguem sair daqui transformados, cheios, impactados pelo poder da palavra. Deus sempre levantou homens e mulheres apaixonados por Ele durante a história de Gênesis a Apocalipse. Deus sempre usou profetas, homens que falassem, que decretassem a palavra de Deus, homens que lançassem uma palavra de vida ou uma palavra de morte. Ou seja, nós fomos escolhidos para levar a mensagem de Cristo. Ele podia ter usado os anjos, Ele podia ter usado os animais, mas Ele escolheu eu e você. Então, quando nós estamos decretando uma palavra, querido, nós estamos falando no sotaque de Deus. Quantos conseguem entender isso? Independente de como você chegou aqui, você precisa sair daqui entendendo que a sua frustração não pode parar o plano de Deus na sua vida. Aquilo que foi decretado sobre você não vai parar, independente da sua atitude. Quando Deus decreta, já é, irmão. Se Deus disse, já foi. Talvez o processo para que você possa alcançar isso seja um processo de dor, de frustração, de medo, mas em todas as coisas o Senhor está trabalhando em nossas vidas. Abre sua Bíblia comigo em Lucas, no capítulo 5. Eu quero ler uma história com vocês. Jesus, nós te adoramos, Pai, nós te amamos, Espírito Santo, nós te desejamos, Jesus, vem neste lugar, Jesus, muda o nosso coração, Senhor, rasga, Senhor, o nosso coração, Jesus, para que a tua palavra penetre dentro de nós, Pai. Senhor, eu repreendo qualquer espírito contrário do seu neste lugar, Senhor, em nome de Jesus, Pai, qualquer bloqueio na mente, Jesus, qualquer impedimento, Pai, de nós entendermos aquilo que o Senhor está falando conosco, Pai, a sua palavra, são palavras de vida eterna, Senhor. Fale conosco nessa noite, continua, Senhor, derramando da sua chuva sobre nós, Pai. Nós queremos sair daqui embriagados pela tua glória, Senhor. Nós queremos sair daqui, Pai, encharcados pelo teu sangue, Jesus. E, Jesus, nós acreditamos, Pai. Nós acreditamos nos decretos que o Senhor, Pai, liberou sobre nós. Nós acreditamos na palavra que o Senhor derramou sobre a vida dos meus irmãos. Nós cremos mesmo que nós não podemos enxergar, nós cremos. Lucas capítulo 5 vai contar uma história de um chamado de Jesus, chamando alguém para andar mais próximo, para se envolver com Ele, para ter uma experiência mais profunda, para ter uma experiência que ele nunca teve antes. Agora eu não sei, querido, você, mas eu tenho pedido para Jesus a cada dia mais que Ele nos leve a um envolvimento com Ele que nós nunca tivemos antes. Sabe, nós estamos fazendo as nossas reuniões aqui duas vezes por mês, uma vez por mês,
E cada vez que nós estamos aqui, querido, se eu fosse você, eu aproveitava o máximo, porque nós estamos em irmãos aqui. Existe uma bênção especial quando nós estamos juntos, quando nós estamos em unidade como igreja. Existe uma porção de Deus para mim e para você. E nós não estamos aqui no nome de um homem, muito menos no nome de uma placa de igreja. Nós estamos aqui por Jesus, por aquilo que nós acreditamos que pode transformar essa cidade. O reino de Deus, e eu e você ativados nisso, podemos ver o sobrenatural acontecer nesse lugar. E Ele está procurando homens que queiram se envolver com Ele, se envolver com a presença, se envolver de forma sobrenatural e profunda com a glória de Deus. E Ele nos chama todo dia para isso. Sabe o que meu maior medo? Meu maior medo é que o tempo passe e eu não tenha experimentado da glória de Deus, da porção que Ele tinha para ser derramada sobre a minha vida. Porque eu estava muito ocupado com outros afazeres. Porque eu estava muito ocupado tentando resolver os meus problemas. Enquanto o mundo chora, como foi cantado, enquanto existem órfãos que precisam ouvir sobre este Pai que adota, que coloca na mesa, que cuida, que dá sustento, eu não quero perder de me envolver com a glória de Deus, e eu creio que você também não. Então nós precisamos entender que Jesus está nos chamando para um novo nível. Jesus está nos chamando para uma nova dimensão da sua presença, para algo que nós nunca experimentamos antes, para lugares que a gente nunca frequentou antes na sua presença. Entenda isso, diga isso no seu coração: Senhor, eis-me aqui, fraco, com problemas, com dificuldades, complexo, mas eis-me aqui. Ele não está esperando a sua perfeição, Ele está esperando o seu sim. Um sim em direção à palavra, ao decreto, à ordem de Deus. Pode colocar a tua vida de ponta cabeça, irmão. Foi num dia normal que Jesus chamou Pedro e o seu irmão para o ministério. E às vezes a gente acha que o dia em que você vai ser chamado para fazer algo relevante para Jesus, tem que ser um dia muito especial, tem que descer um anjo, você tem que ver Abraão no teu quarto. Irmão, nem sempre. Direto eu tô orando, eu falo assim: Jesus, deixa eu ver um anjo. Irmão, nunca vi. Eu sempre tô... Jesus é simples, ele se revela a mim e a você através de um áudio que um irmão te manda e fala assim: cara, obrigado pela mensagem que você me mandou, tocou meu coração, eu estou vendo a minha família ser transformada. Através de coisas simples, o Senhor já está te chamando há muito tempo. E às vezes você está esperando algo sobrenatural, surreal acontecer. O sobrenatural, querido, já aconteceu. Jesus morreu e no terceiro dia ressuscitou. Você quer algo mais sobrenatural que isso? Você quer algo mais sobrenatural do que entender que nós temos o Cristo dentro do nosso coração? Nós só precisamos manifestar, deixar com que nossas atitudes falem mais do que lindas palavras. Jesus está procurando gente real. Olha, eu não sei se você já parou para pensar, mas existe um homem sentado à direita de Deus, um homem de carne e osso. Não é um anjo, é um homem que se fez carne como eu e você. Jesus nos ensinou, Ele estabeleceu um padrão para que nós pudéssemos entrar em lugares novos na presença dEle. Nós só precisamos se envolver com essa glória, querido. Sabe, no meio do sofrimento, no meio da dor, no meio dos seus questionamentos, no meio do que não está tão bom para você, nós precisamos se envolver. O texto vai dizer no versículo 1: certo dia Jesus estava perto do lago de Genezaré, e uma multidão o comprimia de todos os lados para ouvir a palavra de Deus.
Versículo 2: viu à beira do lago dois barcos deixados ali pelos pescadores que estavam lavando as suas redes. Entrou, versículo 3: entrou num dos barcos, o que pertencia a Simão, e pediu-lhe que o afastasse um pouco da praia. Então sentou-se e do barco ensinava o povo. Vamos abrir esse texto. Olha o que está acontecendo. Jesus está comprimido por uma multidão. Ele está pregando a palavra de Deus. Uma multidão o cerca de tal forma que ele não tem para onde ir. E de longe ele avista pescadores lavando as suas redes, as suas ferramentas de trabalho, e preparando para ir embora. Jesus não tem uma saída. Ele avista o barco daqueles pescadores e ele vai em direção ao barco. Os pescadores estão aqui lavando a rede, o barco está lá, Jesus está vindo com uma multidão. Irmão, multidão não era 30 pessoas, não era 40, era uma multidão. Como você está entendendo? Jesus está vindo com uma multidão em direção ao barco de dois pescadores que estavam lavando as suas ferramentas. E eu acho maravilhoso isso, né? Jesus, ele andava com a multidão. Jesus se envolvia com a massa. Jesus era do povão, irmão. Com 12 anos de idade, ele já pregava e dava uma aula de teologia para os fariseus nas sinagogas. Com 12 anos de idade. Mas com 30 anos, ele escolhe andar no meio do povo. Quando ele vai escolher os seus discípulos, ele não vai nas sinagogas onde existem homens conhecedores da palavra e da lei. Ele vai na beira do mar atrás de pescador. Uau, isso é muito poderoso. Jesus está andando, a multidão está comprimida, e aí ele vai olhar para o barco de Simão Pedro, entra dentro do barco e decreta a primeira ordem para Pedro: afasta o barco da orla. Versículo 3: entrou num dos barcos, o que pertencia a Simão, e pediu-lhes que afastasse um pouco da praia. Então sentou-se e do barco ensinava o povo. Jesus afastou o barco e começou a pregar. Agora no versículo 5, nós vamos ver o que está acontecendo nessa situação. Nós vamos entender o porquê que Pedro e o seu irmão André estão lavando as redes. Porque eles tiveram uma noite de pesca frustrada. Porque aquilo que eles tinham planejado para sua madrugada não saiu como eles esperavam. Os planos que eles tinham não funcionou como eles estavam esperando. Agora, deixa eu dizer algo para você. Jesus não era qualquer um. Jesus tinha uma certa popularidade. Pedro já sabia que Jesus era um grande profeta. Para Pedro, ver Jesus dentro do seu barco era no mínimo, uma situação inusitada, inédita. Quando Jesus está pregando, quando Jesus está ensinando, ele vai terminar a sua mensagem. E aí ele vai tocar num assunto com Pedro que Pedro não queria. Ele vai tocar num assunto com Pedro que vai mexer com a emoção de Pedro, porque nós conseguimos entender através do texto. Ele vai tocar em uma área de Pedro que Pedro não estava preparado para lidar. E é exatamente assim que Jesus faz comigo e com você quando ele quer nos levar para um novo nível. Ele vai tocar em áreas do seu coração, em áreas da sua vida, para que você entenda que não é sobre o seu esforço, nem sobre as ferramentas que você tem, mas sobre a palavra que ele decretar sobre a sua vida. Versículo 4: tendo acabado de falar, disse a Simão: vá para onde as águas são mais fundas, e a todos lancem as redes para a pesca.
Versículo 5, a gente entende o que está acontecendo com Pedro. Simão respondeu: Mestre, esforçamo-nos a noite inteira e não pegamos nada, mas porque és tu quem está dizendo isto, vou lançar as redes. Só por essa palavra que Pedro está dizendo para Jesus, a resposta que ele dá para Jesus, nós já conseguimos entender que Pedro estava num dia mau. Ele estava frustrado. Não havia pegado nada. O plano que ele tinha não saiu como ele desenhou. Agora, vamos entrar na realidade de um pescador, querido. Porque quando a gente lê o texto, a gente precisa entender o contexto daquele tempo. Quando um pescador saía de madrugada, eles sabiam o que eles estavam fazendo. De madrugada era o melhor momento, a melhor hora para que se pudesse pescar. Os ventos estão mais calmos, o barco consegue velejar com mais tranquilidade. Existe uma alta da maré que ajuda na pescaria. E Pedro está com seus irmãos de madrugada, no horário certo, seguindo o protocolo certo para pegar o recurso que ele precisava. Peixe, para um pescador, não é um troféu, que nem é para mim e para você quando a gente vai nos lagos aqui pescar. Você pega um peixinho assim e já tira selfie, já mostra. Peixe, para um pescador daquele tempo, era providência, era provisão, era comida na mesa, era dinheiro. E eles voltam com as redes vazias. Quando Pedro está no mar, ele é intencional. Ele precisa daquela pesca. Ele precisa daquele recurso para que ele possa se alimentar, para que ele possa honrar a profissão na qual ele age. Ele flui. Quando eles voltam, eles estão lavando as redes. E aí Jesus vai falar para eles: as redes que vocês estavam lavando, pegue elas e volte para o mar. Uma palavra de Deus pode mudar todas as coisas. Quantos estão entendendo isso? Tendo acabado de falar, disse a Simão: vá para onde as águas são mais fundas, e a todos lancem redes para a pesca. E aí Simão respondeu: Mestre, esforçamo-nos a noite inteira e não pegamos nada. Deixa eu fazer uma pergunta para você. Jesus perguntou para eles o que eles fizeram durante a noite? Jesus perguntou para eles se eles se esforçaram ou não? Jesus perguntou para eles se a noite era o melhor horário para se pescar? Jesus deu uma ordem, Jesus disse: vai, pegue as suas redes e vai para águas mais profundas. Deixa eu dizer algo para você, querido. Existe um tempo nas nossas vidas que Deus vai começar a usar as ferramentas que foram resultados de frustração para mim e para você, para se tornar o nosso maior testemunho de vitória. Existem ferramentas que Deus vai levar você a lidar novamente. Ferramentas que de repente você guardou, colocou de lado. Escolheu não usar mais porque não deu certo. Porque se frustrou, porque se machucou. E Deus vai fazer com que você pegue nelas novamente. Porque não é sobre as suas ferramentas. Não é sobre aquilo que você sabe lidar, não é sobre aquilo que você é bom, mas é sobre a palavra que Ele decretou sobre a sua vida. Pedro estava cheio de frustração. Posso dizer algo para você? Jesus sabia disso. E mesmo assim Ele entra no barco de um homem frustrado. Qual que foi o tamanho da sua frustração que você parou de acreditar que Jesus está aí? Qual foi o tamanho da sua decepção que você parou de acreditar de que Jesus ainda continua querendo entrar? Jesus estava no barco de um homem frustrado, usando como púlpito, pregando. E aí ele termina a mensagem e ele vai tocar. Vai ter um particular com o dono do barco. Jesus sabia que Pedro estava num dia frustrado.
E aí Pedro vai fazer igualzinho eu e você. A gente sempre tem uma explicação para Jesus. A gente sempre tem uma desculpa para que a gente não viva o sobrenatural. Eu não sei qual tem sido a sua desculpa, mas existe uma. Existe uma, um obstáculo, um empecilho que você está sempre tentando explicar para Deus. Não, Deus, porque eu não... Não, você sabe, a minha vida aqui é complicado, é difícil, eu não consigo. Olha o que Pedro vai dizer. Tendo acabado de falar, versículo 5, Simão respondeu, mestre, esforçamo-nos a noite inteira e não pegamos nada. A primeira resposta de Pedro para Jesus foi o seguinte: Jesus, eu conheço de mar. Eu conheço de mar e agora não é hora para pegar peixe. Jesus, eu conheço. Eu sei, eu mexo com isso, eu trabalho com isso todo dia e agora não é hora. Irmão, Jesus ele não era pescador. Ele era um carpinteiro. Você já viu um carpinteiro dar uma dica, uma ordem para um pescador? Parece ser improvável. Parece ser loucura. Ou pode ser um profeta cheio de Deus. Ou pode ser um homem encharcado da glória do Senhor. Ou pode ser um homem que veio libertar pecadores. A resposta da sua frustração pode vir de lugares que você nem está esperando. E que talvez nem tenha a experiência que você tem. Mas tem a unção. Tem o poder de Deus. Tem a profundidade do Espírito. Jesus diz para ele: vai, vai e lance as redes. E Pedro vai. Numa hora improvável, num momento de frustração e duvidando de que ele pode viver algo novo. Ele até vai dizer: olha, mas se é o Senhor que está mandando, eu vou. Querido, se essa atitude fosse a dele primeiramente, ele já teria falado assim: tudo bem, eu vou. Não, ele deu uma explicação. Ele tentou convencer a Jesus. E eu e você fazemos isso todos os momentos, quando nós não entendemos o chamado que ele tem para mim e para você. Nós estamos sempre dizendo para Jesus no dia da nossa frustração: mas eu não consigo por conta disso. Eu não posso por conta disso. Não vai dar por conta disso. E Jesus não está interessado nas suas ferramentas. Ele não está interessado naquilo que você sabe fazer. Ele decretou uma palavra sobre a sua vida, você só precisa crer. Ele só disse: vai para águas mais profundas. Sabe? Eu não sei se você entende isso, mas não dá para pescar no raso. Não dá para pescar, não dá para lançar rede no começo do mar. E Jesus está falando para eles: vai para águas mais profundas, porque é lá que você vai encontrar provisão, que você vai encontrar o sobrenatural, que você vai se deparar com o novo. Agora, nós queremos viver o sobrenatural no raso. Nós queremos ver o extraordinário no raso. Quando Pedro vai, irmão, olha o que vai acontecer. Versículo 6. Quando o fizeram, pegaram tal quantidade de peixes que as redes começaram a rasgar-se. Então fizeram sinais aos seus companheiros no outro barco para que viessem ajudá-los, e eles vieram e encheram ambos os barcos ao ponto de começar a afundar. Através da palavra de Deus, preste atenção nisso. Aquilo que era problema para Pedro se tornou em testemunho. O problema de Pedro, antes de Jesus entrar no barco, era um: nós não temos peixe, nós não pegamos nada a noite inteira. Agora o problema de Pedro é outro: nós não temos redes suficientes para conter o tanto de peixe que está entrando aqui no barco. Jesus falou para Pedro: volta no lugar da sua
vergonha, que eu vou mostrar para você que não é sobre as suas ferramentas, mas sobre a palavra que sai da minha boca. Vai para águas mais profundas. O problema era: não temos peixe. Agora o problema é: não temos redes suficientes. Deus quer transicionar você através da palavra que Ele está decretando sobre a sua vida. Volte para o lugar da sua vergonha, aonde você foi humilhado, aonde foi motivo de frustração para você, Pedro. Você vai experimentar do meu sobrenatural. Posso declarar uma palavra sobre a sua vida? Deus vai te levar a lugares que para você foi sepultura, que para você foi morte, que para você foi frustração, e vai tornar isso no seu maior testemunho. Eu não sei o que você está vivendo, nem o que você está passando, mas eu creio que essa palavra é profética para alguém. Que Deus vai te levar para o lugar da sua humilhação, para que você entenda que não é sobre você, é sobre a palavra que Ele liberou sobre a sua história. Vai para águas mais profundas. Vai para águas mais profundas. Quando Pedro está no meio do mar, está afundando, agora ele tem que chamar os amigos dele. Por quê? Porque quando Deus, Ele trabalha, meu irmão, no lugar de humilhação, todos aqueles que assistiram a sua vergonha também vão assistir o dia que Jesus transformar o teu testemunho. Vai transbordar, não só para eles, mas também para os que estão ao seu redor. Quando a chuva de Deus vier, ela não vem somente sobre a sua vida. Quando um homem entende o propósito de Deus, a chuva dele molha quem está perto. O Espírito envolve quem está perto. Agora, Pedro está perplexo. Ele pisou em algo que ele nunca tinha visto. Ele pisou no sobrenatural. E aí eu podia pegar essa mensagem e aplicar para você, dizendo: olha, Deus quer multiplicar os peixes da sua rede. Deus quer multiplicar as suas finanças. Deus quer te prosperar. Eu acredito que até Ele até quer fazer isso, porque é uma promessa. Mas não é o sentido do texto. Não é aquilo que o texto está querendo dizer. O texto vai mexer numa área muito mais profunda. Não é sobre ter as redes cheias. É sobre ter coragem de deixar tudo para seguir o mestre. Quando Pedro volta da orla, quando ele volta para a orla, o barco está lotado. Ele viu o sobrenatural. Ele viu a providência. Ferramenta, irmão, sem uma palavra de Deus é só uma ferramenta. Para Pedro, rede, sem uma palavra é só rede. Agora, rede, segundo a palavra de Deus, é barco lotado de peixe. Porque o que faz a diferença é a palavra, é a ordem que Deus liberou sobre a sua vida. Quando o fizeram, pegaram tal quantidade, versículo 6, de peixe, que as redes começaram a rasgar-se. Então fizeram sinais aos seus companheiros no outro barco, para que viessem ajudá-los. E eles vieram e encheram ambos os barcos ao ponto de começarem a afundar. Versículo 8. Quando Simão Pedro viu isso, prostrou-se aos pés de Jesus e disse: afasta-te de mim, Senhor, porque sou um homem pecador. E esse é o perigo de não entender a graça. Esse é o perigo de estar sempre tentando comprar o amor de Deus. De estar sempre tentando fazer com que Deus te ame através das suas obras. Querido, Pedro não tinha nada para oferecer para Jesus. E ele fala uma verdade: ele era pecador. Mas sabe uma coisa que nós cantamos aqui hoje? Jesus, Ele é o único advogado que chega diante do juiz
e olha para a vítima e diz: ele é culpado, mas eu paguei o preço por ele. Ele tem culpa, mas ele não pode ser preso, porque eu o libertei. Pedro está diante de Jesus e diz: Jesus, eu não mereço a tua presença, eu não mereço, eu não posso. Querido, o que foi que você fez que te fez pensar que você não merece o amor de Deus? O que foi que você errou que te faz se sentir indigno da presença de Deus? Qual foi o tamanho da sua frustração que levou você a pensar que Deus se afastou de você? Deus está aqui, Deus está perto, Deus está te chamando. Ele está te chamando. Ele está querendo te envolver nessa realidade de que em águas profundas existe sobrenatural. Ele está te chamando. Ele está dizendo aqui no texto: afasta-te de mim, Senhor, porque eu sou um homem pecador. E agora olha no versículo 9. Pois ele e todos os seus companheiros estavam perplexos com a pesca que haviam feito, como também Tiago e João e os filhos de Zebedeu, sócios de Simão. Jesus disse a Simão: não tenha medo, de agora em diante você será pescador de homens. Jesus está mudando, transicionando aquilo que era vergonha para Pedro em uma experiência de um chamado para um novo viver, para o sobrenatural. Pedro está dizendo: eu não sou o merecedor do seu amor. E Jesus está dizendo para ele: filho, aprove a mim te adotar, aprove a mim te escolher. Mas Jesus, eu sou um homem pecador, e eu estava no dia frustrado. Aprove a mim te adotar. A sua frustração não está parando Deus, não está impedindo que os propósitos de Deus se cumpram em sua vida. Aí sabe o que é mais impressionante, querido? É que Pedro, ele sabe que ele é pecador, ele sabe que ele é fraco, mas ele escolhe começar uma nova jornada na sua vida. Deus está transicionando propósitos. Deus está fazendo algo novo. Deus fala para Pedro: vai e lance as redes num momento improvável. E eu creio que é isso que o Senhor está fazendo comigo e com você. O Senhor está colocando ferramentas em nossas mãos para que nós possamos ir em tempos improváveis. Nós estamos nascendo num tempo improvável. Nós somos uma igreja que está nascendo em Toronto em tempos improváveis. E posso dizer algo para você, querido: gostando ou não, não interessa, nós estamos debaixo de uma palavra. Achando que tem que ser do seu jeito ou não, não interessa, nós estamos debaixo de uma palavra. Achando que eu como líder, achando que tem que ser do meu jeito, não interessa, nós estamos debaixo de uma palavra. E aquilo que permanece é a palavra que Ele liberou sobre nós. Um homem que anda segundo a palavra que Deus decreta não vai parar. Pode levantar tempestade, pode levantar frustrações, não para. Não desista. Eu creio que o Senhor está derramando uma ordem sobre a sua vida, e a ordem é: levante-se, prepare as ferramentas, porque eu vou te levar para lugares profundos. Levante-se. Jesus, mas não tem como, o tempo está improvável. Bem-vindo ao sobrenatural de Deus. Bem-vindo ao mistério de andar com Jesus. Não, mas não, é impossível. Bem-vindo. Bem-vindo ao andar pela fé, e não por aquilo que nós vemos, nem por aquilo que nós sentimos, mas pela palavra, pela ordem que Ele decretou sobre nós. Eu queria chamar o Paulinho aqui, nós vamos cantar aquela música de novo, O Pai Me Adotou. Não sei se dá para fazer só voz e piano, dá? Mas olha só,
Versículo 11. Olha a atitude de Pedro, segundo aquilo que Jesus disse para ele. Eles então arrastaram seus barcos para a praia, deixaram tudo e o seguiram. Deixaram tudo e o seguiram. Agora, o impressionante é que Pedro voltou com a rede cheia, sim ou não? O impressionante é que Pedro voltou com dois barcos lotados, sim ou não? Voltou com providência, sim ou não? Mas isso não foi o suficiente, mediante a glória daquele que estava o convidando. A mensagem não é sobre prosperidade, querido, sobre a multiplicação dos peixes, é sobre deixar uma rede lotada por amor a um chamado. O Senhor vai transicionar a vida de alguns aqui, para que o propósito de Deus venha se cumprir. Pedro entendeu. Preste atenção nisso. Pedro entendeu ao ponto de deixar um barco lotado para viver experiências sobrenaturais, muito mais profundas do que rede cheia, muito mais profunda do que recursos, mas uma vida debaixo da palavra, da ordem de um Deus. O que é que o Espírito Santo está pedindo para que você deixe para trás? Qual é a frustração, querido, que te impediu? Qual foi a experiência que fez com que você parasse? Qual é o seu medo? Qual é o seu medo? Qual é o seu dia ruim que fez com que você parasse? Sabe, irmãos, quando eu recebi o chamado de vir para cá, para Toronto, isso foi há mais de 10 anos atrás, eu estava trabalhando com meu pai de vendedor e eu ouvi a voz do Espírito Santo falando comigo: vai, vai. Mas Jesus, eu tenho uma rede lotada de peixe aqui, estou entrando na faculdade, reformei meu apartamento, estou casando com uma esposa maravilhosa. Jesus, eu estou com a rede lotada, não tem. Vai, porque eu tenho algo para fazer na sua vida e na vida da sua esposa. Se me contassem o que eu viveria nesses 10 anos, eu não teria vindo. Se me contassem o processo que eu ia ter que viver, irmão, eu não teria nem descido o elevador. Se falassem para mim que eu teria que passar por tudo que eu passei, eu desistiria. Mas também, nunca imaginaria na minha vida que eu viveria tanta providência e milagre de Deus. Eu jamais imaginaria que eu estaria aqui hoje ministrando. Eu jamais imaginaria que o Senhor estaria abrindo um trabalho através daquilo que nós temos fluído na cidade. Eu nunca imaginei. Mas eu entendi uma palavra, eu disse: Senhor, tudo que eu tenho não se compara com aquilo que você está derramando sobre mim. Querido, nenhum dos seus recursos, nenhum daquilo que está te preocupando, te paralisando, impedindo que você veja, pode se comparar com a palavra do Mestre, com um convite para o novo. Essa palavra é para trabalhar no seu coração, é para trabalhar no seu íntimo, é para fazer com que você saia daqui pensando. O Senhor está te cercando, Ele trouxe você nessa noite para entender: filho, aprouve a mim te adotar, você é filho,
Você é filho. Quem é filho não se preocupa com rede cheia. Quem é filho tem herança. Quem é filho senta na mesa do pai. Deus é um Deus de provisão, sim ou não? Então descansa o teu coração e entenda nessa noite que Ele está pegando aquilo que foi humilhação para você e transformando no seu maior testemunho. As suas feridas vão curar, as suas cicatrizes vão servir de testemunho. Vão olhar para você, vão ver a ferida e vão perguntar: o que que aconteceu? Aí você vai dizer: vem cá, deixa eu te contar a história. Deus está trabalhando no íntimo e Ele está tocando em áreas na sua vida que você não quer, que você não quer lidar. Ele está te espremendo para que você cresça. Ele está te levando a lugares que você não quer. Pedro não queria tocar em assunto de rede, mas Jesus tocou na área que precisava ser transformada. Querido, só se entrega ao processo, em nome de Jesus. Fique de pé comigo. Senhor, eu sei que o Senhor é um Deus, Pai, que pode levantar, Jesus, nessa noite, testemunhos em nosso meio, Pai. Eu sei, Pai, que existem pessoas aqui que podem estar mortas, cansadas, frustradas, que através de uma ordem sua, nessa noite, podem entender o chamado. Pai, derrama, Jesus, de santidade em nosso meio, Senhor. Derrama, Jesus, de entendimento do teu chamado, Pai. Derrama, Senhor, sobre nossas vidas, Pai, o entendimento do que nós estamos fazendo neste lugar, Pai. O Senhor nos tirou da nossa nação. Muitos aqui, Jesus, deixaram muitas redes para trás, Pai. Muitos aqui deixaram o barco lotado e estão aqui debaixo de uma ordem, um decreto. E nós sabemos que o Senhor pode transformar a vida de um homem através de apenas uma ordem. Enquanto nós vamos louvar essa canção, eu quero que você entenda, querido, o quanto que você é amado, o quanto Ele te ama, o quanto Ele está trabalhando no seu coração, o quanto aquilo que não está dando certo está cooperando para o seu bem. Você só pode entender isso através da fé. Você não vai entender isso no racional. Não adianta. As coisas de Deus são espirituais. Mas o Senhor está nessa noite derramando perdão sobre a sua vida, lavando as suas vestes, te chamando para o novo, colocando para você a realidade da presença, fazendo com que você entenda que o convite que Ele está te dando todos os dias é para ir para águas profundas, mas não para se afundar, mas para viver o sobrenatural. Tudo aquilo, querido, que está te afogando na sua vida, seja um relacionamento, seja uma preocupação no trabalho, seja uma frustração, seja um medo, seja um problema que você teve com a sua família, em nome de Jesus, águas profundas não veio para te afundar, veio para que você viva o sobrenatural através da palavra que Ele decreta sobre a sua vida. Levante a sua mão e vamos louvar e entenda essa realidade. Sim, Senhor. Sim, Jesus. Sim, Jesus. Derrama de cura neste lugar, nesse momento, sim. Eu sou teu. Sopra de cura neste lugar, Senhor. Eu reconheço o teu colo, papai. Traz de volta a vida, Jesus, aquilo que está morto, Pai. Yeah. Transforma sepulturas em jardins, Jesus, Pai, floridos. Seu amor me encontrou. Ele te encontrou,
pode fazer isso nessa noite, trazer a realidade. O Pai me adotou. Declara essa realidade. O Teu amor me encontrou. Comece a curar corações em nome de Jesus. Eu era órfão. Em nome de Jesus. Hoje sou filho. Corações dilacerados em nome de Jesus. Todo medo vai embora em nome de Jesus. O Pai me adotou. Tudo aquilo que impede os meus irmãos de enxergar. Teu amor me encontrou. Tudo aquilo que está prendendo os meus irmãos de acreditar, Jesus, libere agora em nome de Jesus. Eu era órfão, hoje sou filho. Jesus, existe cura descendo derramada neste lugar, querido. Meu Pai me ama. Existe Meu cura. Meu Pai me ama, eu sou dele. Escute isso. Pra sempre. Meu Pai me ama e você é dele. Pra sempre. Nada vai nos separar do teu grande amor. Sim, Jesus, sim, Jesus. Meu Pai me ama e eu sou dele pra sempre. Meu Pai me ama e eu sou dele pra sempre. Nada vai me separar do teu grande amor. Sim, Jesus. Meu Pai me ama, eu sou dele. Diga isso, pra sempre. Diga isso para que o inferno possa ouvir. Meu Pai me que ama, a sua frustração eu não sou está dele, parando o decreto sempre. De Deus. Nada vai a palavra que foi liberada sobre você do teu grande a frustração amor. Não vai te parar, a dor não vai te parar. Meu Pai me ama, meu Pai me ama. Ei, Jesus, eu sou nós te dele pra sempre. Senhor, nós te meu amamos. Pai me ama, eu pergunta sou pra dele, ele, querido, que eu preciso deixar pra trás. Nada vai me separar do teu grande amor. Levante-nos em tempos improváveis, Jesus. Levante-nos em tempos improváveis. Sai pra fora, ó cansados. Eu enxugo as lágrimas dos seus olhos. Eu te chamo para fora e digo: agindo eu, quem impedirá? Segundo a minha ordem, você é liberto. Segundo a minha ordem, correntes são quebradas. Tirando pra fora deste lugar, entenda. Nós lançaremos a rede, Jesus. Não porque nós sabemos lançar, mas porque o Senhor mandou. Nós vamos. Nós vamos incrédulos, nós vamos na carne, nós vamos cansados, mas nós dizemos. Yeah.
investiu, colocando ferramentas em suas mãos que você não tem usado mais porque não deu certo. Ei, nós te amamos, Jesus. Te desejamos, amado. Mude o nosso coração como igreja. Você entendeu que essa palavra é para você? E você quer voltar para Jesus, ou de repente você está afastado? Levante as suas mãos, porque eu creio que existe uma atmosfera neste lugar de restauração. Deixe que Jesus transforme a tua vida, querido. Não é sobre os teus recursos, nem sobre as suas habilidades, nem sobre aquilo que você sabe fazer. Mas é sobre a palavra que Ele decretou sobre você. Tem muita cura sendo derramada nesse lugar. Eu vejo pessoas sendo curadas nesse lugar. Eu não estou falando isso por sensacionalismo, eu estou sentindo isso, irmão. Jesus está tocando no profundo de muita gente aqui. Aonde tudo diz que não, Pai. Aonde
olharam e duvidaram, Senhor, o Senhor está levantando um povo, Jesus, sedento e apaixonado, sedento e apaixonado, com fome, com fome, com fome, Jesus, da sua presença. Não deixe-nos, Pai, se esquecer daquilo que, Pai, o Senhor derramou sobre nossas vidas nessa noite. Não nos deixe sair por aquelas portas, Pai, e agir como se nada tivesse acontecido, ignorar o teu chamado, ignorar as suas palavras de vida eterna. Nós entregamos, Pai, esse momento, Pai, em tuas mãos. Te agradecemos pela tua bondade, pela tua fidelidade, pela tua palavra, pelas curas que estão sendo derramadas neste lugar, Pai. Vai ter testemunho dessa noite, você crê? Vai ter testemunho dessa noite, você crê? Aleluia! Ei, Jesus, nós estamos aqui, Senhor, para ser transformados segundo a sua vontade, Pai. Quebra, Jesus, o nosso interior pela honra e glória do teu nome, Jesus. Nós aceitamos o processo e dizemos sim. Aleluia. Dizemos sim, Pai. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Aqueles que creem, levante as suas mãos e repita assim comigo: Jesus, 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 nada mais importa. Nada mais importa. Nada mais importa. Nada mais importa. A não ser a sua ordem sobre minha vida. A não ser a sua ordem sobre minha vida. Eu não tenho forças. Eu não tenho forças. Diga isso com autoridade. Eu não tenho forças. Eu não tenho forças. Mas eu não vou parar. Mas eu não vou parar. Eu não vou desistir. Eu não vou desistir. Porque o Senhor disse vai. Porque o Senhor disse vai. Cansado. Cansado. Frustrado. Frustrado. Desanimado. Desanimado. Sem fé. Sem fé. Eu vou. Eu vou. Porque eu não ando por aquilo que eu vejo. Porque eu não ando por aquilo que eu vejo. Mas eu ando pela sua palavra. Mas eu ando pela tua palavra. Aplauda o Senhor em nome de Jesus. Jesus, aleluia, santo, aleluia. Queridos, quantos foram abençoados nessa noite? Jesus te ama demais, amém? Jesus te ama muito, muito. Falei pra você, minhas mensagens são simples. Você sai daqui entendendo que Jesus te ama e que você precisa ter um relacionamento mais próximo com Ele. Que o Senhor possa gravar essa mensagem no nosso coração. Lembre-se disso, o Senhor está levantando profetas neste lugar. Jesus vai levantar pessoas aqui, ó, que estavam mortas, paradas, sem esperança. Jesus está colocando as ferramentas de novo na sua mão, dizendo: filho, entenda, é hora de voltar para a pesca. É hora de voltar, filho. Aleluias! Glória a Deus. Muito obrigado. Quantos foram abençoados aqui hoje, em nome de Jesus? A gente tem um monte de motivos para agradecer a Deus pela vida do Felipe Guedes. Um deles, eu não sei quantos aqui, acredito que todos saibam, mas essa semana, na quinta-feira, o Felipe completou mais um ano de vida. Nem você lembrava disso aí. Eu vim aqui te lembrar disso. Já é, eu sei. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades. Ai, que fofinho. Irmãos, eu não vou falar minha idade, senão vocês não vão querer ser pastoreado por mim, não. Na realidade, só explicando aqui, gente, a gente havia programado algo bem legal. O Sérgio até tinha se disponibilizado a trazer um bolo muito maior do que esse, que daria para todos nós.
Mas em virtude desse lance de segunda onda de Covid, aquela coisa toda, a gente teve que, infelizmente, interromper isso, esse processo todo. Né, Sergião? Não tinha te encontrado aí, mas a gente teve que interromper tudo isso. Não se sintam excluídos. O Felipe vai comer esse bolo agora sozinho, porque ele vai tapar isso aí, apagar as velas e levar para casa dele. Mas nós não queríamos deixar de lembrar dessa data. Amém. Formalmente. E a gente, obviamente, gostaria muito de retribuir uma pequena parte, uma pequena parcela de tudo que Deus tem nos dado através da sua vida, cara, orando por você. Aleluia. Em virtude aí do seu aniversário. Você pode assoprar as velas, viu, cara? Fazer um desejo aí, só pra que nem homem. Aí. Agora ninguém pode comer. Agora já é. Todo babado. Então, eu queria chamar o Duca aqui. Duca aqui. Que coisa de... Foi mal. Duca, para orar por você. Você pode estender as suas mãos aqui, na direção do Felipe, em nome de Jesus. Amém. Antes da gente orar, deixa eu só compartilhar um texto em Hebreus, capítulo 13, versículo 17, fala o seguinte: obedeçam os seus espiritualmente líderes. Ele coloca a versão Amplify, espiritualmente, entre aspas, e se submetam a ele. Sabe por quê? Porque o versículo seguinte vai falar que eles, os líderes espiritualmente, os nossos líderes espiritualmente, eles vão prestar conta. Você sabia disso? Sobre a vida de vocês perante Deus. Olha a tamanha responsabilidade, né, meu brother? Acho que eu não queria estar na tua pele, não. Mas, gente, eu tenho andado com esse cara aqui e eu sou testemunha. Nós que temos andado mais próximo, o Tiagão também sabe o quanto esse cara ama vocês, meu. Ontem a gente estava conversando na mesa e ele já estava querendo abandonar o serviço dele. Falou: não, eu preciso servir mais eles, quero estar mais com eles. Eu falei: calma, mano, calma. Mas é o amor que esse cara tem pela Igreja de Cristo. E no dia do aniversário dele eu escrevi sobre isso. Eu falei: cara, uma das mais qualidades e características que eu vejo na vida do Fê é o amor, né, Paulinho, que ele tem pela Igreja. Ele reflete Jesus, cara, o amor. Sabe, dá vontade de ficar abraçado. Ele vai, você pode ligar 3 horas da manhã, ele pode estar dormindo, ele vai te atender, vai na tua casa se for necessário. Esse é o nosso Fê. Amém? Então, uma forma de honrar ele, umas coisas que eu tenho carregado durante a minha vida espiritual, é toda vez que eu vou ter alguma refeição, café da manhã, almoço, já a gente costuma orar, né, agradecendo a refeição. Mas eu tenho um pacto, eu e minha casa, né, minha esposa, nós temos um pacto com Deus de sempre, além de agradecer pela refeição, a gente ora pelos nossos líderes espirituais. A gente ora pela saúde do Fê, da Lari, pela vida deles, pela vida financeira deles, pelos futuros filhos deles. A gente ora sempre. Então, se você não faz isso, começa a honrar eles através disso, porque a oração do justo tem grande força. Amém? Estende a sua mão aqui sobre a vida do Fê. Vamos abençoar ele. Tudo aquilo que você deseja para ele, vai declarando agora: Senhor, nós oramos pela vida do Fê, Pai. O Senhor conhece o coração dele, o Senhor sabe o quanto ele tem te amado, o quanto, Pai, ele tem amado a Igreja de Cristo, o quanto ele tem se dedicado, o quanto ele tem jejuado, quantas noites em claro, Pai, ele tem orado pela tua Igreja, pela vida de cada um, Pai, dos seus liderados, Pai. Senhor Deus, nós pedimos para que o Senhor venha, Pai, com um espírito novo, com uma sabedoria dos céus, Pai. Pai, reveste a vida dele, a casa dele, Pai. Reveste a saúde dele, Pai. Que toda arma de Satanás para interromper a vida dele através da saúde caia por terra no nome de Jesus. Pai, nós oramos por uma prosperidade financeira na vida deles. Pai, nós oramos pelos futuros filhos do Fê, Pai. Pai, nós oramos, Pai, para que a mente, os olhos, o corpo não tropece, Pai. Mas que a vida dele seja firmada na rocha, Pai. Que a cada dia mais, Pai, ele venha conhecer mais de Ti. E prosseguir em Te conhecer mais e mais e mais de Ti, Pai. Nós oramos, nós decretamos, Pai, vitória na vida do Fê. No nome poderoso de Jesus. Amém. Amém e amém. Dá uma salva de palmas aí, gente. Obrigado. Obrigado. Deus abençoe cada um de vocês. Pode deixar aqui. Obrigado pela vida de vocês. Eu agradeço a Jesus por essa família que Ele está levantando. Eu tenho a honra de ter aqui também meu pai hoje. Dá um tchauzinho, papai.
Meu pai acompanhou a minha história, ele sabe de onde Jesus me tirou. E o presente que Deus tem dado para mim, sem dúvida nenhuma, são vocês. É a cidade, são os amigos, os irmãos, a oportunidade de fazer algo para Jesus. Eu sou muito grato a isso. Mas eu não sou sozinho, irmão. Eu não estou sozinho. Ninguém vai muito longe só. Então nós somos uma estrutura. Pessoas que estão segurando meus braços, estão segurando minhas pernas, que estão orando por mim. Eu agradeço muito vocês, de verdade. Amo vocês, amém? Querido, olha, tem umas caixinhas ali, acho que uma ali no fundo, uma ali. Se você trouxe uma semente e você quer lançar sobre esse projeto, no final você pode ir ali no fundo ou ali na porta, deposita a sua semente como gratidão àquilo que Jesus está fazendo em nosso meio. E nós estamos com outro GC para esse mês. Nós temos um GC para o dia 26. Então vai ser dois, a gente está começando num novo ritmo. Amém? Estávamos fazendo uma vez por mês. Quantos querem dois GCs no mês? Deixa eu ver. Quantos vão voltar? Aleluia! Tô animado, né? Também. Eu já queria fazer toda semana, mas a gente não pode. Então assim, nós estamos buscando todas as formas de poder fazer um culto com segurança por conta do Covid. Então nós não sabemos o que vai acontecer nessas próximas semanas. O governo tá, tipo assim, tá uma loucura isso, né? A gente até repensou essa reunião, porque a gente escuta um rádio aqui, assiste um jornal ali, uma matéria aqui. Então eles estão realmente colocando novamente um medo sobre isso. Então, dependendo daquilo que o governo nos disser, a gente vai fazer sim ou não, tá bom? Aí eu vou avisar, vocês vão ficar sabendo, mas dia 26 nós teremos mais um encontro e vai ser uma bênção. Se alguma coisa acontecer, queridos, entendam, não é por nós, é por conta do governo que está nos direcionando, mas vamos orar para que esse Covid acabe. Já pensou se a gente pudesse ter aberto para todo mundo que quer vir? Ia ser uma bênção. Muita gente nos procurou os meninos, a minha esposa, que queriam participar. E a coisa, acho que a maior dor do mundo, principalmente para mim, é falar para a pessoa, você não pode vir no culto. E eu fico ali com a Lara, amor, mas não tem como a gente colocar no cantinho. E a Lara é mais racional, ela fala assim, amor, não tem como, não seja maluco. Nós estamos no meio de uma pandemia. Então assim, eu creio que vai chegar o tempo que nós vamos abrir a porta para todo mundo, amém? E vai ser uma grande bênção. Que Deus abençoe a sua vida, que a bênção do Senhor esteja sobre você, que a bondade, a fidelidade do Senhor te acompanhe durante a sua semana, durante, sabe, as suas decisões, durante aquilo que você vai viver nessas próximas semanas. Creia que Deus está gerando algo no seu coração, amém? Que Deus te abençoe, não vou dizer cumprimento, seu irmão, mas como que eu digo isso agora, Jesus? Dá um salve. A gente nunca imaginou que ia chegar um tempo que amar é não abraçar. Já parou pra pensar? Que loucura, né? Profundo, né, Bruno? Então, cumprimente seu irmão com a paz do Senhor assim. Em nome de Jesus, Deus te abençoe. Obrigado pela vida de todos que nos visitaram pela primeira vez. Quantos vieram pela primeira vez? Levanta a mão. Um ali. Glória a Deus, aleluia. Sejam muito bem-vindos a essa família, depois nós queremos te conhecer, tá bom? Não saia sem cumprimentar os nossos irmãos ali, e eu tenho certeza que vai ser uma grande bênção. Beijo no coração, tamo junto! Cumprimentar daquele jeito, irmão.